Entre, sente-se e fique à vontade. Esse é o nosso sala antagonista. No episódio dessa semana eu vou falar com o CEO da Excellence Gestão de Turnaround e Reestruturação de Empresas, Max Mostrange. Eu fui um aluno mediano durante a minha, a minha etapa acadêmica de, de, de colégio, né? até um jeito que eu fui pego colando. Né, que tu, como todo mundo que não sabe fazer se mela, eu, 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 eu melei. E a professora me fez uma prova oral na frente de todos os, os, os meus colegas. E eu tirei A, tirei 10. Na e prova é, oral. Nessa prova oral, na frente de todo mundo. E aí um dia eu falei assim para mim, para de ser vagabundo. Né? Por que, que você faz isso se você tem capacidade? Só que foi uma coisa que me acordou. Eu acho, eu sou engenheiro. Então acho que as pessoas têm que entender os seus drivers, as suas variáveis, para usar o que é a favor, o que é contra e domesticar ou refinar o que você precisa. E a minha vida inteira, todo mundo tentou me mudar. Não, você tem que pegar, tem que ser mais devagar, tem que fazer relacionamento, tem que fazer. E grande parte das pessoas os profissionais acabam se adequando, né? por falta de, de condição ou o que seja, e, e acabam se remoldando para o que o control fit, né? o terninho preto das empresas, o, o modelito das empresas obriga. Então você fica engessado. E eu sempre fui um cara muito. que gostei de desafiar sistemas e de estruturas. Só que uma hora chegou e falei assim: cara, a gente encheu o saco esse negócio de ficar três, seis meses no mercado, né? Begging, pedindo pelo amor de Deus, networking, né? Por que eu não empreendo e faço o meu próprio negócio, já que eu sei reestruturar? Isso foi com 20 anos de carreira. Foi aí que eu abri a excelência. Um negócio especializado em salvar negócios. Essa é a expertise da Excellence Gestão de Turnaround e Reestruturação de Empresas. Uma empresa que já reestruturou cerca de 7 bilhões de reais em dívidas e é comandada pelo CEO Max Mostrange, que é o meu entrevistado dessa semana no Sala Antagonista. Mas olha só, já vou adiantar para vocês que o estilo não é bem uma consultoria, como você está acostumado. O Max lida com o que ele chama de gestão interina. Ele tira quem está comandando a empresa e assume a empresa por três anos ou até mais, às vezes. E os donos ainda têm que lidar, os acionistas ainda têm que lidar com o estilo, sem minhas palavras, de Max Mustrange. Quer saber como isso funciona? Então, sente-se, fique à vontade, que esse é o nosso Sala Antagonista. Max, Seja muito bem-vindo ao nosso Sala antagonista. Eu queria começar com você, trazendo sua experiência, é, não só executiva, né, Mas você se formou como, é, onde, em que e nascimento, de onde você vem? Me conta um pouquinho da sua história para a gente entender primeiro quem é o Max. Primeiro, obrigado e é um prazer estar com você aqui. Tá sua terceira vez, né? Exato. Vai dar musiquinha lá. <risos> já, <risos> ah, já pode pedir sou... música. É, mas lá eu não quero. É, é a terceira, é o, eu sou de São Paulo, capital. Uh, uh, fiz... Uh, estudei no, no Colégio Porto Seguro, né? uh, me formei em Engenharia de Produção pela Poli, uh, tenho cursos executivos de formação da Universidade Northwestern University, Kellogg, uh, do INSEAD, na França, e eu tenho MBA em alta distinção pela Universidade de Michigan. Né? Como eu sempre digo, conhecimento e teoria é muito importante. Mas você não souber aplicar na prática não adianta para nada. Então pega tudo isso que eu falei e joga no lixo. Né? Eu fui um aluno mediano durante a minha a minha etapa acadêmica de, de, de colégio, né? até um dia que eu fui pego colando, que né? tu como todo mundo que não sabe fazer se mela eu, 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 eu melei <laughs> e a professora me fez uma prova oral na frente de todos os, os, os meus colegas com uma data marcada e eu tirei a tirei 10. Na e, prova oral. Nessa prova oral, na frente de todo mundo. E aí, um dia eu falei assim para mim, para de ser vagabundo. Né? Por que, que você faz isso, se você tem capacidade? Então, aquilo foi uma coisa que me acordou. E tem uma coisa que eu gosto de remarcar os pontos. Eu percebi que eu tinha uma questão de memória fotográfica muito grande. Porque eu ia respondendo as perguntas e eu lembrava da página, como estava escrito. Então, isso é uma carteira que eu tive. Né? Ao longo desse meu tempo, assim fui um atleta, fui, fui muito competitivo. Né? Então, eu também tinha essa questão da liderança, a questão de formar equipes, de montar pessoas, de, de, de coordenar, são características que eu fui desenvolvendo fui percebendo ao longo da minha vida. Fiz cursinho para a né? adorava ficar fazendo os exercícios mais difíceis que tinham no ângulo. Então, a questão de problem solving, de resolver problema, eu adorava, era minha diversão. São então, características que a gente vai para frente. Fiz Poli, uma faculdade muito difícil para entrar e mais difícil ainda para sair. Eu brinco e eu levei na flauta, né? Porque eu não existia aula. Eu para o ia brincar, eu ia fazer karatê, combativo, né? Eu fui campeão universitário brasileiro de karatê, né? Onde eu aprendi a controlar o bichinho que eu tinha dentro, né? Que é o problema de relacionamento. Então eu sabia que eu tinha um problema, eu sabia que eu tinha que controlar. O que eu estou falando aqui para você, Rodrigo? Eu acho, eu sou engenheiro. Então, acho que as pessoas têm que entender os seus drives, as suas variáveis, para usar o que é a favor, o que é contra, e domesticar ou refinar o que você precisa. Então, eu sou um cara que estou lendo o tempo inteiro, lendo o processo, como as pessoas funcionam. Bom, passei da faculdade, etc., fui para o mundo executivo, ah, fiquei 10 meses na auto latina como trainee, quando existia a Autolatina, a Volkswagen e Ford. Logo depois, a Procter Gamble veio para o Brasil. Eu fui da primeira leva que entrou na P&G no Brasil. Fiquei lá oito anos, eu, eu recebi um prêmio do CEO mundial da Procter Gamble aqui no Brasil, do Dirk Yager, pelo projeto que a gente tinha feito. Ah, mas eu era aquele cara visto como um porco espinho. Eu entregava resultado, mas eu era cheio de aresta. Né? Tinha um chefe americano meu que dizia para mim, Max, você é aquele cara que a gente vai pôr na frente de um projeto, que é tomar uma colina no meio da guerra... No dia seguinte, quando a gente abre o olho, você está lá em cima da colina. Só que você passa para conquistar a colina, você passou por cima de tropas amigas e inimigas. Você não mede para onde você vai. Ou seja, eu sempre tive problema de relacionamento. Né? Eu era um cara sempre muito aristoso. E é isso, é de onde vem até o seu marketing. Né? Para quem não conhece, pode visitar lá a página da Excellence. O seu marketing é muito baseado nisso, né? as sua, a sua, suas mídias. Né? Você tem uma, uma imagem lá com a com a máscara do Jason, né do Sexta-feira 3, Tyson. Max Tyson, o Top Coice, lá Top o Coice o Cast, Highlander, <laughs> o Barão Branco. Quer dizer, você já está avisando todo mundo que, olha, não vai ter é, afago. Não só isso eu estou avisando, né? Muitas vezes, eu, ao longo dos meus quase 20 anos de carreira executiva, eu depois... E resumindo, eu fui da Porta, fui para a Natura, fiquei quatro anos com o Tiro Ternura, né? fui para Unibanco trabalhar com o Pedro Moreira Salles como vice-presidente com o diretor estatutário, depois eu fui para votorantim Cimentos, como um dos maiores diretores dentro do, do grupo e da empresa, uma diretoria de 80% de peso dentro da, da, da VC, Votor de Cimentos. Depois eu fui para Bung e J Macedo, tocar uma joint venture de 4 bilhões de receita na ponta. Depois eu fui para Active Enquiser, que é uma, uma MBEV do Bruto de Limpeza. E eu fui embora, sempre de cultivo. E todo mundo reclamava do meu jeitão arestoso, da questão do relacionamento, né entrega resultado, não sei o que mais. E a minha vida inteira todo mundo tentou me mudar. né Não, você tem que pegar, tem que ser mais devagar, tem que fazer relacionamento, tem que fazer. E grande parte das pessoas, os profissionais, acabam se adequando, né? Por falta de, de condição ou o que seja, e, e acabam se remoldando, porque o o control fit, né, o terninho preto das empresas, o, a, o modelito das empresas obriga. Então você fica engessado. E eu sempre fui um cara muito. que gostei de desafiar sistemas e de estruturas. Né, mas você era, era um cara que agradava o chefe, Info. mas não os colegas? <laughs> ou já já respondeu, né? Ou não, não tava nem aí para quem. Então, não tá... agradava ninguém. Eu fazia o seguinte: comigo. agradava, eu digo. Eu entregava no... muito resultado. Exato. Eu Nesse sentido, muito, eu tô entendendo. Muito, sendo... muito resultado. Então, a... as pessoas eram loucas de vontade de mandar embora. né Eu não, não seguia, entregava resultado acima da média. E eu falava assim, cara, um dia vocês podem até me mandar embora, mas eu tenho empregabilidade. Eu saio daqui, três meses depois, seis meses depois, o Red Hunter me cata, me põe em outra empresa melhor ainda, e eu vou embora. Se vocês forem mandados embora, vocês estão na rua. Essa é a diferença. Então, vocês são obrigados a baixar a cabeça e falar assim. Eu não vou falar assim coisa nenhuma. Eu vou entregar o resultado. Vai chegar uma hora que vai chegar num patamar de resultado que vai estar tá bom para vocês, vai estar tá bom para mim, a gente se despede tchau. Então, eu fui sempre um cara que eu me apoiei ah, na crença de que o resultado era mais importante. Podia ter dado certo, podia ter dado errado. Eu não sabia onde um dia dar isso. Né? Mas você não foi empreender por causa disso, ou foi não, um dos motivos? Não. Então, aí foi é importante. Ah, quando eu saí da Natura e Eagles que é um dos maiores radiantes do mundo de altíssimas posições em empresa ainda mais em banco né uh, eu fui trabalhando em banco eu falei para mim mesmo e para minha esposa se eu trabalhei na na Alto Latina se eu trabalhei na Procter Gamble eu trabalhei na Natura são empresas de diferentes nacionalidades diferentes mercados diferentes vou trabalhar em banco e eu der certo eu estou provando que eu consigo achar solução em qualquer lugar essa era a minha ideia da época nem sabia onde dar e daí foi, realmente dei resultado no banco fui para o Autorantim, fui para outros e fui dando resultado, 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 muito resultado. E depois de 20 anos, aí vai amarrar com a outra pergunta. E eu peguei, eu sempre fui um cara que no começo eu, eu era muito bem pago, né? um executivo que todo lugar que eu entrava eu causava confusão, porque eu era muito mais caro do que os que estavam nas empresas. Então dava aquela baita confusão com os executivos anteriores. Ah, e com o passar do tempo, quando você começa a entregar muito resultado e você ah, tira a gordura. Eu brinco, depois de dois, três anos, quem que é o, a, a maior gordura que tem? É você. Porque você conta mais caro, já não tem mais tanto retorno, você vai dançar. E eu ficava nesse negócio: a gente entrava dois, três anos, entregava resultado, era mandado embora. Ficava seis meses no mercado, o head Hunter me pedia lugar melhor ainda. E né? eu ia crescendo, crescendo, crescendo. Só que uma hora chegou e assim: cara, a gente encheu o saco esse negócio Você ia ficar três, seis meses no mercado, né? bagging, pedindo pelo amor de Deus, networking. Né? Por que, que eu não empreendo e faço meu próprio negócio, já que eu sei reestruturar? Isso foi com 20 anos de carreira. Foi aí que abriu a Excellence. Mas você não chegou a trabalhar... Antes da gente chegar na Excellence, você não chegou a trabalhar é, em empresas que estavam em turnaround, né? Em turnaround, sim. sim. Então, vamos lá. As pessoas, nós temos Antes três, da Excellence. Sim. Nós temos três tipos de, de evolução de empresas de, de problema. O que a gente chama de melhoria de performance. Quando a empresa está é lucrativa, tudo, mas ela não está... Não é o benchmark, é a empresa que é mais rentável. A Natura era um, era um, era um caso típico de melhor de performance. A Procter Gamble eu fazia melhor de performance. Então, todo o resultado que eu entregava melhorava a performance financeira das empresas. Unibanco, melhoria de performance. Quando eu peguei o Votor Antim Cimentos, ali, ah, o saco de cimento, no ano que eu entrei, ele estava R$ 9,50. O, o saco de 50 quilos, o saco de 50 quilos hoje deve estar o quê? 26, 30 é. reais, eu não sei quanto é que está, na época que eu tinha visto o anterior era 22, e a empresa estava sendo atacada por entrante, ali não um turnaround, por quê? Ela estava sofrendo com um problema financeiro, mas ela tinha caixa, ela não ia quebrar, então ela estava fazendo prejuízo ou perdendo rentabilidade. E eu passei, boom, a mesma coisa, então, eu passei mais quase 7, 8 anos fazendo o que a gente chama de turnaround, que é melhor de performance financeira sem problema de caixa. Tá? Que não é uma reestruturação. Não é uma reestruturação. Quando eu decidi parar de ficar sendo empregado e ser empreendedor da minha própria empresa, com meu conhecimento, aí eu fui virar o reestruturador. O reestruturador é tudo isso: você tem que fazer melhor performance, você tem que fazer turnaround, só que você tem que lidar com a falta de caixa, que é onde as empresas morrem. Esse é um outro mundo: reestruturar a dívida e ainda conseguir gerar caixa. Foi aí que eu abri a Excelance e comecei a empreender usando todos os conhecimentos e experiências que eu tinha no passado, usando liderança, usando capacidade... Eu fui professor particular por seis anos. Eu tenho uma facilidade muito grande de ensinar, passar conhecimento. Eu adoro fazer isso até hoje. Você me acompanha nas redes. Né? Então, isso é o que que é? Formar pessoas. Né? Eu sempre fui olheiro, que nem quando eu jogava basquete e outras coisas. Achar, identificar as boas pessoas. Então, eu resolver problema. Então, eu fui usando as minhas características para me formar em quem eu sou e eu sabia que com esse meu jeitão eu não ia mudar e não quero mudar, né? Ou eu achava um jeito de achar um nicho para atuar ou não tinha vida profissional para mim porque todos os sistemas que eu entrava eu ia me usar por algum tempo para ter o resultado e depois acabou o max over game over não tinha carreira eu já sabia disso então eu acabei a excelência acabou sendo naturalmente o lugar algo entender as minhas características onde falei assim agora eu vou usar o melhor que eu tenho de mim inclusive a minha característica própria. Porque na restauração não tem espaço para você ser amigo de ninguém. Eu brinco todo dia com meus sócios e associados que a restauração é um mundo em guerra. Se você quiser fazer amigo, você vai levar um tiro na testa. Então, ou você mata ou você é morto. Isso, isso era exatamente o que eu ia perguntar. Porque tem esse estilo mais caneleiro, né? mais, mais pé na porta. É, isso não afasta os clientes, não afastou os clientes. Teve dificuldade no começo? Você já tinha uma cartela de clientes que você já tinha mirado já tinha olhado não pelo contrário eu fui atraindo o cliente né hoje em dia até hoje a minha carteira de clientes ela cresce na base disso só que o que que esse estilo faz ele separa o joio do trigo né então como, como eu sempre falo é aquela fábula do, do sapo e do escorpião que não precisa contar todo mundo já sabe que no meio do rio o escorpião vai picar o sapo e vai falar assim a minha natureza é mais forte então com esse estilo e com outras características minhas o que eu quero fazer ao longo do processo meu de Contratação lado a lado, que em geral demora dois a três meses, é entender com quem que eu estou junto. Né? E se tiver uma pessoa que eu não quero por integridade, eu ponho para fora. Então, as pessoas que geralmente vê o Max, quem já tem um lado de má integridade ou sangue não bom, já nem vem me chamar. É o que eu quero. Eu não quero perder tempo com essas pessoas. Então, vamos fazer o seguinte: vamos passar. É, já temos aí um panorama né de quem é o Max, mas vamos passar para o negócio em si, que eu acho que é onde você você né, tem mais. Então vamos fazer o seguinte: vamos falar agora sobre o negócio da Excellence, como é que a Excellence funciona é, e vamos partir aqui para algumas curiosidades. Max, um, um dos, um, uma das coisas que mais me chamou a atenção sobre a Excellence é essa história da gestão interina. Porque essas empresas, né? É, os acionistas, às vezes é dono, um dono, né? dois donos, uma empresa familiar, eles têm, obviamente, muita dificuldade de largar o controle para outras pessoas. É, você estava dizendo que o seu processo de seleção de quem você vai, vai, vai com quem você vai trabalhar já meio que, que faz um, um panorama disso. Né? Então eu queria entender melhor como é que você escolhe quem vai das pessoas que se propuseram a, a, a entregar a empresa para você. E quando é que você fala para elas, elas já, hoje em dia já sabem, né? mas eu imagino, no começo você tinha que falar, olha, é o seguinte, a partir de agora quem vai mandar aqui sou eu. Como é que, como é que funcionou isso? Lá? Primeiro ponto, Rodrigo, é o seguinte, a, a pessoa que quer atuar junto com a Excellence, ela sabe que no meu modelo ela vai ter que abrir mão do comando da gestão da empresa. Se ela quiser que a gente atue como consultoria, nem começa. Não vou nem entrar nos outros dois pontos. A gente nem começa. É, eu não sou consultor. Eu fui minha vida inteira executivo, eu sei fazer, eu sei falar e fazer, né? consultor sabe, mal é mal falar, fazer não, não pede para encostar a mão. Então, assim, eu não sei fazer outra coisa, eu não sei meter a mão na, na graxa. Então, assim, ele fala assim, olha, não, fora, nem começa. Ah, tá bom, estou disposto assim o teu modelo. Próxima das coisas, eu vou saber o seguinte, eu vejo viabilidade no negócio dele uh, e não é fazendo o que ele está fazendo. Tá? Ah, da mesma forma, então nós vamos mexer estrategicamente, mercadologicamente, produto, cliente, canal, estrutura, a gente mexer tudo. Tá? A empresa dele, eu vou bater o olho, experiência novamente. Geralmente eu faço isso em 10 minutos, 30 minutos, uma hora no máximo. Você bate o olho, olha os números, vê a empresa, vê o setor, o mercado, você fala assim, cara, eu, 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 eu pego, dá para pegar. Eu vou te contar um caso. E o próximo passo, por isso se arrasta um pouco mais a conversa. É o olho no olho, né? E aí com o Jason brandindo, né? Porque eu vou sentindo a reação do body language do outro lado. Então, quanto mais passar o tempo da nossa conversa, mais eu vou entendendo com quem eu estou de fato. Assim, pô, eu quero estar com esse cara junto comigo, porque eu sei que esse cara é um sangue bom que eu posso confiar, não vai me pegar no meio do caminho, né? Posso te contar um caso? Muito Pode, rápido, por favor, né? por favor. E muito rapidamente eu estava. É, uma... só só para o pessoal entender aqui. Esses 10 minutos, uma hora que você faz uma leitura. Ali não é a hora que você decidiu. Você decidiu que tem chances, né? Sim. E aí vai demorar esses dois, mais dois meses, se não me falha a memória, você estava até falando. De contratação, Isso, de emoção, que é um mas período de, de, é. de namoro, de amor, assim. O, um fim de semana, um dia meu filho chega lá, no café da manhã, fala assim, pai, você quer mais um projeto? Eu falei, tá, de brincadeira esse cara, né? Meu filho, 21 anos, vim me oferecer projeto. Eu falei assim, que, que foi, Nick? Eu falei, não, tem um, um pai, um amigo meu, não sei o que mais, uma empresa a, que está passando um problema assim, Que setor que é, filho? Oh, ah, é confecção. Eu falei, meu Deus do céu, que setor mal, né? Ah, e. Ah, falei assim, nossa, que tamanho de faturamento tem? Eu falei, não sei. Eu falei, então nem. Vai descobrir que tamanho que tem. Voltou uma empresa de faturamento de, de mais de 80 milhões e tudo mais. Que é um dos pré-requisitos para a gente pegar. Só Foi, faturamento acima de 80. É, você não tem massa crítica para a gente conseguir trabalhar e ganha-ganha. Né? Eu não quero projeto onde só eu ganho, o outro lado assim. Hoje tem massa crítica os dois ganham. Ou se for só, só o conceito de consultoria, ela ganha. A hora que for, tiver que para quebrar, ela pula fora, fica lá o, o dono. Eu não quero esse tipo de coisa. Eu não sou assim. Né? Peguei, fui ver tamanho, processo e aí foi interessante que eu vi que ele não era confecção, como está acostumado a ver o processo inteiro. Ele era tinturaria, né? É, só tingia o tecido, tingia o fio. Falei bom, é diferente, é serviço. O capital de giro envolvido é muito menor. Tivemos algumas reuniões ah, na fábrica ah, desses acionistas, umas três reuniões com as três gerações reunidas. Reuniões de três, quatro horas. Empresa familiar. Né? Empresa familiar, geralmente familiar. né? Choro para cá, choro para lá, porque ao longo da, da conversa, das provocações, ah, deve muita memória de coisa na cabeça deles, então rola muita lágrima. Tem então, uma catarse psicológica. Lá dá, né? dá. É uma sessão de terapia violenta. E aí você começa a enxergar o lado da, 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 da família e da do berço, né, da ética. Você fala assim, cara, bacana, legal, gostei. E aí um dia eu falei, assim, cara, deixa eu olhar o a fábrica. Quando eu olhei a fábrica, eu falei, nossa, assim, é um parque gigantesco, 30, 40% rodando, né? Aí o falou, nossa, tá abandonado. Eu, eu não olho assim. Eu falei, nossa, que potencial de uso desperdiçado. Que eu estou já com o negócio ali dentro. É, não é o meu, não é o copo cheio, é o quanto eu posso adotar ele. Esse é meu olho o tempo inteiro. Peguei os números, aonde eu posso mexer de mercado para parar de ficar fabricando item de baixa rentabilidade, buscar item de maior margem, que eu já falei em vários programas, não é faturamento, que manda é margem e lucro. Consigo fazer isso? Tem mercado? Tem. Onde a gente assina? E embora. Por onde você começa? Bate o cheiro, bate o cheiro, corta aqui, tira ali e você vai indo embora. Esse cheiro você desenvolve depois de 35 anos fazendo o que eu faço. E quando eu te falo 10 minutos uma hora, não é brincadeira. Você pega, bate o olho e fala assim, dá? Não dá tem vários casos que eu pego se assim, não dá não, não tem onde começar ah, mas mas já passou gente nesse nesse crivo aí que não era exatamente já de, de... eu tive três casos ah, não vou dizer mais que estão recentes mas de cinco anos atrás até ah, que passaram por esses crivos a gente salvou as empresas e no final eu estava com escorpião do outro lado né então teve um caso muito grande a gente renegociou 120 milhões de reais de dívida ah, com bancos né? Depois de seis meses, eu renegociei a última, que era com o Bradesco, a Cidade de Deus. No dia seguinte que a gente assinou o contrato, assinou do, o termo, os acionistas mandaram a gente embora. Né? Então eu brinco assim: eu passei a parte mais difícil da, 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 da navegação, de maior risco. Né? Trouxe parceiros, usei meu network, meu conhecimento e minha a é sua minha imagem, credibilidade? Minha credibilidade para conseguir fazer. E na hora que eu fecho, o cara tira e volta a ficar novamente a chave do cofre na mão de quem eles não confiam. Então, esse é o risco muito grande que eu tenho, para mim e para os meus parceiros. E eu não, eu, eu não gosto de correr esse tipo de coisa. Tá? Os, quais são os problemas mais comuns que você encontra em, em empresa que está nessa situação de reestruturação, né? que é uma coisa mais grave? Assim, a gente está quebrando. Primeiro e maior de todos, em todos os lugares, Rodrigo, é o acionista. Por quê? Mais de 50%. Porque ele está decisão errada, ele se cerca de gente errada, ele não consegue mudar, ele tem medo. Ele nunca viu outra situação. Ele não, ele não tem experiência. Então, só de você falar, ah, vou mudar aqui para cá, ele já fica com medo. Não, não, não. Estou bem. Mas você está agarrado numa boia e está furada, está fundando. Mas ele viveu a, boia, a vida inteira agarrado naquela boia. É muito difícil você falar para ele, solta e agarra aquela próxima. Você vai ter que nadar três metros, hein? Para agarrar uma boia ele vai tirar o resto da vida. Ele não consegue. Então ele acaba ficando abraçado com uma âncora e não com uma boia. Então, o medo do se cercar de gente errada é uma loucura e que dá conselhos errados. Só que todos cantam o. Eu chamo o Canto da Sereia, que é elogiar o ego do acionista. Então, o acionista, o ego é outro grande problema. Ele tiver aquelas pessoas que falam sempre bem dele, elogiam ele, nossa, que bom, olha o que a gente fez até hoje. E ele fica ludibriado, né? inebriado por isso e continua indo. Na hora que você afasta o acionista, por isso que o modelo é muito importante. Na hora que você afasta o seu ali fora, e vem pessoas que nem a gente, com experiência de tocar, não de falar. Né? Porque você falar é muito fácil. As pessoas que estão lá não fazem, não é porque elas não querem, é porque elas não sabem. Então não de se falar. Você tem que ir lá e falar assim: sai da frente, deixa eu dirigir e mostrar como é que faz. Né? Então a gente vai lá e faz acontecer. E começa a desfazer coisas, ou mudar ah, iniciativas que estão erradas, que muitas vezes são amarradas emocionalmente no umbigo do acionista, e com poder para, o negócio começa a mudar. Muito rapidamente. Né? Outra coisa, quando você vai negociar com um banco, com um credor, com um cliente, tá, eu, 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 tem que tomar coisa até que eu falo, é, eles estão cansados de ouvir você acreditar e você não cumprir. Né? A sua credibilidade como acionista é lá embaixo. Né? A gente chega com a credibilidade que o mercado conhece e fala, opa, vocês eu já conheço vocês têm histórico, eu abro e vou renegociar. Né? Tanto que eu já tive várias vezes bancos falando na cara de acionista... O seguinte, se um dia o Max excelência lança ainda aqui, ato contínuo vem se, vem se antecipado do dinheiro. Porque a gente confia nele, não é você. É quase um covenant já É literalmente <laughs> um covenant. Não é quase, é literalmente um ah, é, covenant. Tipo, é um verbal. É, é um verbal. O, o, o Max, o, o, tá, o, o acionista é um problema, né? É, mas se chegar a fechar algum contrato em que você não assumisse, ou a sua equipe não assumisse a gestão, Nunca, não existe Não existe isso. isso. Não tem como fazer isso. Chama e você acha que não funciona? Não funciona. Está claro aí, não funciona a consultoria. E o acionista às vezes não se arrepende no meio do caminho? Falar, oh, rapaz, calma aí, você está mexendo com isso aqui, isso aqui sempre foi azul. E agora você fez ficar amarelo, eu nunca gostei de amarelo. Quando eu pego uma empresa, vou dar um exemplo: né? que, por exemplo, duas empresas de um grupo, que estavam quatro anos fechadas por o um RJ, outra um ano e meio fechada. Né? Tinha três folhas atrasadas, tinha conta de luz de 2 milhões e pouco atrasado, ia ter que pagar uma trabalhista de 23 milhões em de um mês e meio tinha uma dívida fiscal de 5 bilhões, tinha uma dívida ah, concursal de 500 milhões de reais, mas a concursal de mais 700, você depois de 3, 4 anos, você está zerando quase tudo isso você acha que o você vai ficar triste ou feliz com você? agora, nesse meio tempo eu falo, fica quieto, deixa eu tomar, tocar isso aqui porque você não tem experiência com isso, quem tem sou eu né? se eu aceitei, eu estou indo dar fica quieto, não me enche a paciência né? Agora, fica quieto, aprende né? Você tem direito a participar e ouvir Porque eu disse que vai ser seu de volta Eu não tenho interesse de ficar com a casa minha vida Porque o meu próximo projeto vai ser maior do que esse Então eu vou te devolver para pegar um outro maior Então o um exemplo que eu te dou é o seguinte Qual é a minha função do ponto de vista de Vamos chamar de comercial da excelência Que não faço muito bem, né? É, eu sou um pescador <laughs> Que eu jogo meu anzol Faço todo esse meu marketing como eu faço Pego o peixe, vejo o tamanho é bom, não é? Devolvo para o mar. Eu fico devolvendo um monte de, de peixe. Até a hora que eu puxo, opa, vem um peixe muito bom. Esse eu ponho para dentro. É assim que eu vou. Então, eu não tenho necessidade de crescer para crescer. Eu preciso crescer com qualidade, porque eu tenho algumas características do meu modelo que me impedem de crescer com muita velocidade. O, o, só corrigindo, não acho que sua comunicação é ruim. É, só, é diferente. É, é diferente. É. E, e, e eu fiquei espantado de... Se isso não espantava clientes, né? Mas na verdade os. Os raço... que eu quero. Exato, o raciocínio está tá perfeito. Como é que. E aí, muito bem, aí você alinhou ali a, a gest... com o acionista, com o principal acionista, com a família. É, porque realmente no Brasil é muito empresa familiar, né? Mesmo empresa grande. Valeu, né? é. varejo, pronto. Tá é, exato. O... Então, como fica o board, né? a diretoria? Bom, por que, que geralmente. Por que, que eu, sou, eu sou convidado a, a conversar? Geralmente pelo acionista, direto. Ele cata o telefone, liga o celular, a gente começa a conversar, é por ele. 5% das vezes é por advogado, que entra, faz intermediação e a gente vai conversar. São os dois canais: 5% advogado, 95% o acionista é direto para mim. Mas Max, por que o executivo não liga para você? Porque ele sabe que ato contínuo, o entrar ele está fora. Então, assim, é, o que trouxe até aqui não vai te levar para lá, literalmente. Tá? Se as pessoas não acharam o caminho, elas não vão, não vão conseguir sair do caminho. Até porque o ponto que eles chegaram foram por ações e raciocínio dessas pessoas, que tem muito a ver com rentabilidade ou com faturamento a qualquer custo. Então, eu tenho que trocar. Eu trago, geralmente, ou geralmente não, um sócio associado para ser o presidente da empresa, né? coloco minhas frentes financeiras e minhas frentes jurídicas fiscais. E aí, uma coisa diferente da consultoria, que eu brinco, né? eles conversam com o pavão, que eles ganham periquito no dia a dia, né? e aquela revoada de, de pardal, e na hora que eles vão embora, bate de palma, sai todo mundo voando, não fica ninguém. No meu modelo, eu vou pro, profissionalizando a empresa. Então, eu vou vendo quem serve, quem não serve, vou trocando e vou buscando com a marca da excelência no mercado, com a minha marca. Eu vou, anuncio, ponho a vaga, trago pessoas que já conhecem meu estilo, já conhecem o que, o que vão obter, põe na empresa como funcionários da empresa. Ou seja, o dia que nós formos embora, elas ficam. Então, o acionista, ele vê valor nisso. Ele fala assim, Max, eu não consigo atrair ninguém bom com a minha imagem, hoje em dia, como a gente está. Eu falo assim, quem vai atrair a empresa sou eu, não é você. É com a minha imagem e é um outro tipo de profissional. Então, o dia que eu sair, vocês vão ficar. Já teve até um caso, Rodrigo, uma empresa multinacional, foi o único caso nosso, uma multinacional alemã, isso em 2018, eu entrei com um sócio, o meu, reestruturamos a empresa e então estou, eu vou encurtar muito a história. No final, eu falei com o Red da América Latina, falei assim, você quer falar com meu sócio como presidente? Eu falei, pode? Falei, pode. Isso é uma assinatura de bom trabalho. O cara está lá há mais de cinco anos, o meu amigo Marco Aurélio, virou o negócio, dando lucro consecutivo e foi embora. Isso é uma marca nossa. Né? Então, é, é o modelo. Deixa eu, para o pessoal que não pode ser cliente seu, né? tem faturamento abaixo de 80 milhões. O, e, mas, assim, como é que, como é que ele faz para não chegar nessa situação Reestruturação. Você já meio que pincelou algumas coisas aí. Um é tentar não se cercar de gente que só concorda com você. Mas esse é um, esse é um negócio mais difícil do que parece, né? Muito, muito difícil. É, como é que você faz na excellence para não ter gente em volta do Max falando, Max, você é o máximo? E, e enganando você, de certa forma. Primeiro que se fizer isso, já, tá, já tem uma marca na <laughs> testa, né? Porque alguma coisa é errada. que já me conhece sabe que eu não gosto. Eu vou, então eu vou responder a sua parte. né Eu estou o tempo inteiro procurando gente no mercado. Ah, mas você não precisa estar... Não importa. Eu estou o tempo inteiro procurando gente para estar no banco de reserva para entrar, potencial. Ah, lembra que eu falei que eu jogava esporte, que eu que Eu sou um olheiro, eu, tenho, eu estou, vou procurando o tempo inteiro, está lá. Você tem como se, se tivesse um banco de talentos Sim, lá. eu tenho um banco de talentos louco, eu tenho, eu tenho uma, uma fila do SUS querendo entrar na né Porque sabe que vai ser desafiado, vai aprender, vai ganhar dinheiro, mas também vai levar lambada lambada. Né? Mas faz parte do crescimento intelectual. É o force cerebral que eu brinco, que eu faço com todo mundo. As pessoas não performam, eu vou dando feedback. Uh, um, dois, três, não demora muito mais do que isso, facão. E já troca outra pessoa. Por quê? Por que, que você acha que as pessoas, ela não, ela não tem capacidade ou não está no momento certo dela? ou É difícil não ter capacidade no meu caso, Rodrigo, porque assim, eu brinco que eu, os meus sócios associados são pessoas com 25, 30 anos de experiência executiva. Né? São pessoas que já estão na casa dos 55, 60 anos de idade, não é mais criança. Então eu brinco na Excelance, eu trago ah, essas pessoas com 30 anos de experiência para ser estagiário da, da Excelance. Eu vou dar uma carga de conhecimento prático que eles nunca viram no dia a dia deles. Até com ferramentas e, e, e teorias adaptadas que eu faço internamente, proprietárias, para aplicar nos nossos clientes. São ferramentas totalmente diferenciadas para poder ler. Então, assim, eu vou ensinar. Ah, eu brinco assim duas coisas. É, tudo que você está falando é bacana e me ajuda a repetir coisas que eu falo no meu dia a dia. Toda pessoa, quando eu vou analisar, eu analiso dois principais vetores: conhecimento teórico e, e, ao mesmo tempo, experiência prática de aplicação, porque se for só teoria não serve para nada. Então eu quero ver também casos onde ele demonstre para mim que ele aplicou e, de fato, ele, ele começa a aplicar. E outra coisa é atitude. Desses né? dois fatores, de atitude é DNA. DNA é pai e mãe que deu. E às vezes, mesmo pai e mãe dá DNAs diferentes. Então, DNA eu não ponho na pessoa, ela tem que ter. Então, o primeiro filtro que eu faço é DNA, é atitudinal. Tem liderança, tem iniciativa, tem acabativa, vai morder osso, vai comer pedra, está né? a fim de dormir longe de casa, vai gastar o salto do sapato, né? ele, ele, ele quer realmente ter um propósito de vida, eu quero. Ah, o conhecimento dele, a aplicação dele, não é tão... eu dou. Porque isso que eu consigo dar, ou primeiro eu não consigo dar. Né? Aí, o dia a dia, minha vida inteira, a excelência nada mais é, eu costumo falar para o meu pessoal, a excelência nada mais é do que uma extensão do que o Max foi como profissional. Então, eu nunca aceitei uh, ficar de, de bate-papo, de ineficiência, de fazer amizade, politicagem. Todas essas coisas que tem no mundo, no mundo corporativo, não existe perto de mim. Isso não existe perto de mim, não existe excelência. Então, se eu pego, eu capo. Eu não permito. E isso é uma coisa que você leva para as empresas também, que você vai fazer... É a mesma coisa. Se eu pegar, é o capo na empresa. Lógico, eu falo uma vez, falo duas, chamo uma sala, mas eu não tenho muita paciência. Então, as pessoas já sabem. O Max falou, cara, é bom ficar esperto, mudar, porque as pessoas não podem achar... E por isso que eu tenho aquela minha marca, coração no cofre, meu dia o sistema... Eu sou racional e o sistema é racional. O Max falou, ele vai fazer. Não, ah, é uma ameaça, é, a, é meu amigo. Não, não existe isso. Pô, eu, eu posso até gostar, eu acabei de mandar um associado embora. Um senhor que eu gosto muito, é uma ótima pessoa. Ótimo, todo mundo gosta dele. Mas profissionalmente não dá. Tchau. É sempre a performance. Não tem outra coisa. Eu não estou aqui para fazer amigo, eu estou aqui para ter um resultado. Então todo mundo que está perto de mim está aqui para ter um resultado. Isso, isso é algo que ajuda é, é, na. na... Na conversa com o cliente, porque às vezes ele pode se esconder atrás de você, né? Pô, tem uma pessoa que ele queria mandar embora, mas é sobrinho do amigo de não sei quem, e aí não consegue. Tem, tem casos assim, não tem? <laughs> eu estou adorando essa conversa, porque eu já tive casos, eu não vou falar nomes aqui, uh, onde filhos de acionista pus para fora de empresa, nunca mais entrou. Uh, eu tenho casos aqui onde uh, primos de em posições importantes da empresa uh, foram mandados embora, nunca mais voltaram. Uh, eu não estou aqui, ah, mas é da família. Eu estou querendo profissionais. Uh, eu não estou preocupado se é da família. Ah, vai dar uma confusão em casa. Se prepara, porque vai. Assim, eu estou aqui para fazer o que é bom para a empresa, para salvar a empresa. Salvando a empresa, eu salvo a pessoa física e o patrimônio líquido dela. né Então, assim, ah, eu estou precisando de dinheiro, estou precisando. Se vira você na pessoa física. Minha função é salvar a empresa. Quando eu salvo a empresa, eu consigo salvar todo, todo o resto, porque ela é, é o cash cow, ela é a vaca leiteira. Né? então isso é muito claro na minha cabeça eu não separo em família não família amigo não amigo assim performa ou não performa da excelência e não da excelência então assim, eu me cerco também de gente que performa é muito duro estar meu, no meu lado né ah, do dia a dia o, o assim tem bom a gente tem que você falou esse negócio das pessoas que estão em volta ali é, do da do CEO né das pessoas que tomam as decisões conselho o conselho Conselho, podemos falar? Pode, claro. Eu já peguei dois casos com conselho. E eu falo assim, gente, se conselho servisse para alguma coisa, grandes empresas com conselho não caem no buraco. Está cheio de velhinho de pantufa com cabelo branco, estava vendo com antecedência, não é problema estratégico, ele estava acontecer cai no buraco. Mas não cai, porque a experiência de fato não existe. Então, eu falo, em, ou, empresa que eu entro, que tem conselho, e a gente começa a contratar, a primeira coisa que a gente faz é dissolver o conselho. Porque não faz porcaria nenhuma. É politicagem. Mas que ele fica ganha, sem acho, conselho? Fica sem conselho. Ué... Rodrigo, você está lá, vamos supor, Deus me livre, você está com tua filha, tua mãe, etc., morrendo de uma doença raríssima, na porta da UTI para o céu, você chama o cara que é o especialista da, da coisa, tá? Você vai lá, doutor, vai lá, olha, etc., você fala assim, doutor, eu preciso que o senhor me fale o que você vai fazer, para eu me reunir com o conselho, para ver se a gente vai aprovar o que o senhor está recomendando. Eu sou médico, fala tchau. Você pega um especialista, você quer um conselho que não fez o que tinha que fazer, para você tomar decisão para ver se eu vou fazer o que eu tenho que fazer, então faz vocês. seis. E você vai ver o que vai acontecer. Então o conselho não serve. E eu dissolvo o conselho. E até provando onde são as besteiras. Estão provando. Erraram aqui, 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 não viram. Cai a cara de todo mundo. Conselheiros grandes já, tá, de grandes empresas. Eu não preciso disso. Ou então chama outros, é. Muito simples. E você falou também de margem, olhar para a margem, o né? Tempo algumas. Inteiro. Algumas pessoas eu costumo até brincar que o, o comerciante brasileiro, o lojista brasileiro médio, ele, ele, quer, ele descobre que quebrou uns, com uns quatro três a quatro anos de, de atraso. Ele já está quebrado há três ou quatro anos, porque a gente vê o varejo agora quebrando lá da pandemia. Estavam quebrados lá, mas eles não sabiam. Até porque às vezes é o ganha-pão da pessoa, né? Aquilo ou nada. Então ela vai se agarrar aquilo. é como é que, como é que o empresário aí o, esse, esse empresário médio brasileiro né, que acaba que não vai ter a, infelizmente não vai ter a chance de ter você para ajudar consegue se, se livrar disso como é que ele olha para a margem quando é ele tem que comparar com alguma coisa como é que ele busca esses dados você tem duas perguntas aqui dentro tá a uh, margem e lucratividade tá o brasileiro e eu vou até, até dizer que o gestor mundial o executivo ah, com, com sistemas ativos mal calibrados, ele está atrás de crescimento, faturamento, sales. Né? Todo mundo quer dizer: ah, cresci 10%, meu, minha projeção de crescimento. Você fez várias entrevistas aqui. Não, eu quero crescer para tantos milhões, sei quantos milhões, etc. E eu fico pensando: ah, é um crescimento saudável ou não? Então ele está comprando market share e com isso ele está diluindo o, o lucro unitário e está proporcionalmente caindo a, a lucratividade dele, ou ele está ganhando market value. Está conquistando o marketing de valor, ganhando o valor unitário por venda. E aí melhorando o lucro, apesar da, da receita não vir tão forte, que é o retorno sobre o capital. Geralmente o pessoal faz a primeira. Né? E o que você vai ver, e aí não é só o varejo, não. Vão ver as aéreas, vão ver a Gol, vão ver a Azul, né? vão ver tenda, vão ver MRV, vão ver um monte de empresas no mercado que está com, com rentabilidade, ah, acho que é Unigel, um monte de empresas com rentabilidade despencando, fica negativo, começa a prejuízo. O sintoma é o mesmo sempre. É, é diminishing returns, tá, mais decrescentes. Uma hora isso não aguenta mais a estrutura que ela tem fixa, né, mais pagamento de dívida, começa a gerar prejuízo. Ela vai tomar dinheiro no mercado, começa a se alavancar, a história de sempre, chega uma hora que a corda aperta e vai embora. Isso é para todo mundo, vai do rapazinho da pipoca até a empresa grande. Ele começa a vender um, um retorno inferior ao que ele precisa para manter a estrutura dele de negócio e mais a dívida, sem contar que tem que sobrar para pagar o custo do risco o capital. Mas a gente não vai entrar nessa história financeira aqui dentro. Né? Isso acontece com todo mundo aqui dentro. Então, é, eu, eu falo muitos casos nos nossos pacientes, eu chamo meus clientes de pacientes, com meus sócios associados, às vezes, na, na ânsia de fechar o caixa ou de bater a meta de faturamento que está embutido no caixa, fala: Max, eu tenho essa venda aqui para os Estados Unidos, não sei para onde, a margem está assim, o preço, mas o, o concorrente está fazendo o preço tal. Eu falo assim: primeira coisa, como é que está a margem percentual, a receita líquida? Está em tanto. Não vai vender. Não, não vai vender. Deixa o concorrente pegar, porque eu quero que ele quebre. Eu quero que uma hora vai dar problema no caixa nele. Eu vou, eu vou retrair, vou ficar fazendo a empresa ficar menor. Com saúde, e a hora que ele quebrar, aí é como se eu tivesse chegado do, do, do outro lado do deserto. Só estou eu, aí eu puxo o preço onde eu quiser e avanço. Então a mentalidade de caixa é essa: ah, de caixa com, com rentabilidade. Eu tenho que estar olhando lucro, né? não é crescimento. Eu posso até crescer menos para melhorar meu lucro. Isso é mais importante. Você ficar vendendo coisa com prejuízo, quando você vê essas lojas de varejo fechando 80, 100, dois terços, rede de dia. Está na cara. Quando uma rede de dia fala que ela vai fechar, se não me engano foi dois terços, foi um terço, eu nem lembro mais que ela fechou uma atacada só. Você acha que ela não sabia que ela estava vendendo prejuízo? Já sabia. Né? Ela estava atrás do faturamento. Então, o grande aviso é para de buscar faturamento. Reduz a empresa. Vende o que tem saúde financeira. Ah, eu tenho uma estrutura grande. Reduz. Faz parte. Adequa. Mas fica com lucro. Né? Fica saudável. No momento da economia, não tem limite de crédito. Reestruturação sempre tem. Sempre... Acaba com, com um corte de pessoal? Não tem dúvida. Porque? Sempre, sempre porque a empresa está grande demais e ela não é, não tem rentabilidade suficiente. Então Tem uma estrutura muito mais pesada do que a geração de resultado dela consegue por produto, por canal, por várias coisas, tá Rodrigo? Então estou sendo bem rápido. Claro. Então até o mexer nisso aqui eu tenho que dar uma adequada e muitas vezes sai também de produto, tá? É se livrar de produto fora também, que é outra dor difícil para os acionistas multinacionais e nacionais. É, tem uma, uma unidade de negócio que não, não dá rentabilidade, joga fora, tem pontos de venda que não, não servem, tem é, geografias que não, não funcionam, tem força de venda que não, não agrega nada. Então, eu já estou dando as variáveis, os drivers, é ali que você tem que atacar. Né? Ah, tira fora, o avião está caindo. Eu faço uma analogia, eu gosto de fazer preto e no branco. O avião está caindo. Se está a 40 mil mm metros de altura... Você tem tempo de pensar o que você vai tirar, ver que ele está começando a perder altura? Deixa eu analisar, chamar a consultoria para ver o que eu vou fazer para fazer ele não perder altura. Se o avião está embicado para baixo, sem sustentação, se abre a porta e se assim: Isso aqui me ajuda a manter no ar? Não. Fora, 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 fora. fora. Você quer levar peso. Numa situação de restauração, você não tem tempo a perder. Eu falo que o paciente não aceita desaforo. Ele está quase na lente de morte. Então você tem que realmente se livrar. E gente, ineficiente, especialmente, é uma das coisas que você tem que se livrar. Não é o mais importante, tá? mas é um dos efeitos que as pessoas mais percebem. Rotavio Industrial, um, é um case de sucesso vai de vocês, um case né? nosso, entre, né? entre vários. Vocês já atenderam quantas empresas? Você tem esse número? Umas 10, um pouquinho mais do que isso. Grande... É uma restauração, vai ter consultoria. que fala, eu fiz 500, eu fiz 300. É, um mês, dois meses, três meses. Né? E você não sabe nem se aquilo lá deu resultado ou não deu. Você fez uma consultoria. A gente faz um processo longo de entregar o paciente. Eu brinco, eu pago o paciente na UTI ou dentro da cova, a está cobra. Trago ele para o UTI, trago ele para o quarto, trago ele Põe para... na rua e vou desovar ele lá na frente para ele sair andando. É um processo completo. Não tem como você fazer isso rápido. Né? É um processo longo e demorado. É um filme, não é uma foto. Então não dá para você ter 500 casos. Até porque eu tenho uma limitação de gente. Nós vamos entrar nessa brincadeira. Tá? Então não me preocupa isso. Então a minha empresa estava quatro anos fechada. Fechada. A Rotave. A Otávio, uhum. né Em recuperação judicial. Ela tinha entre a dívida. Uh, a uh, concursal e não concursal, mais ou menos 700, 800 milhões de reais. Uh, é uma não, desculpa, a Otávio de... tinha 200 e poucos milhões de reais, a Otávio. Né? De, de dívida. É, de dívida é, em de Ferro Ligas, né? É... Ferro Ligas. Uhum. Dos quais 120 milhões de classe 1 trabalhista. Foi uma das maiores trabalhistas do Brasil pagas. 120 milhões de reais, não tem muito classe 1 trabalhista em RJ no sistema brasileiro. Você vai ter para classe 2, classe 3, 4, 4, classe 4, Qual outros credores. Mas... São bancos, são fornecedores, ah, são... né. Ó, classe 1 é trabalhista Sim. e aonde é onde a lei quer proteger o trabalhador. Tipicamente, classe 1 é intocável. Ah, depois... que é logo que você é, consegue é, a recuperação tem... judicial, você tem que... Você tem que pagar trabalhista, assim, é, essa não tem nem que tocar. Bom, resumindo a história... Uh, passados, pegamos a Rotave em 5 de junho de 2019, já estamos em 24, né? então nosso contrato já está indo para 6 anos na Rotave. Uh, já estamos, daqui a 4 meses, a gente acaba de pagar toda a trabalhista da Rotave com dinheiro da operação, de tanta margem que a está conseguindo fazer nesse negócio. Tá? Uh, saímos do RJ, temos planos de expansão da, dessa empresa para que ultrapasse no primeiro momento mais de bilhão, com muita margem. Tá, muita margem, eu falo assim, é a margem. Para cima de 30%, muito alta. Tá? Rentabilidade, não é o tamanho do faturamento que importa. De novo, voltando ao ponto, o que importa é o que ela deixa embaixo. Né? E matando dívida embora. Dentro desse grupo, é um grupo que tinha tem outras empresas do grupo. Ah, nós estamos hoje em dia com dívida a, a, a tributária a estadual, municipal, tudo em dia. Tá? A federal nós estamos renegociando dentro do âmbito do grupo como um todo. Esse grupo tem de dívida 5 bilhões de dívida tributária já estamos muito avançados não vou falar números para fechar com a promotoria do estado de Minas né? um acordo para parcelar o saldo que for determinado para frente a empresa ir embora gerando muito emprego na região tá qual era o problema Max na Rotave o acionista por quê o pode infel... falar posso eu falo o tempo inteiro para os que sobraram né? infelizmente o o patriarca um gênio um gênio o professor Pardal né? Ele, ele veio da Itália, uma mão na frente e outra atrás, construiu um império, um império em diversas áreas, ah, pelo conhecimento técnico dele, primor, assim, primoroso, era um gênio. Só que ele passou na mão na questão da gestão. Tá? Ele errou e desafiava, inclusive, até leis. Né? Então, ele pegou muita inimizade e muitas coisas que ele podia ter resolvido de outra maneira, preferiu ir para o pau, e ir para o pau custou muito mais caro. E aí, acabou dragando o grupo como um todo. tá? Então, novamente, na hora que a gente entrou, que a gente começou a fazer, foi a desfazer esse estilo de gestão e começar a pegar, a negociar com as partes, uh, um trabalho muito duro de reerguer a, a empresa e o negócio que a gente tem hoje em dia para fazer voltar atrás. Hoje em dia é um grupo que é a alegria de algumas cidades da região, com o dinheiro que a gente vai de imposto, hospital, escola, estrada, né? A gente tirou, a gente foi a primeira empresa da região, é uma, em, em, uma região de siderúrgicas Monstruosa, é monstruosas, nas menores. Tá? A chaminé emitia fuligem que nem maluco, todo mundo. Ah, uma tentativa de quebrar a gente, um dos concorrentes conseguiu, através de não sei de que maneira, que o órgão ambiental né, embargasse a gente. E, que a gente, no meio de uma recuperação judicial, tivesse que fazer uma, uma, um investimento de 2 milhões de reais para colocar um sistema de exaustão para combater. Eu não tinha dinheiro para pagar a folha, a gente deu um jeito, conseguimos fazer essa instalação. Fomos o primeiro a, a implementar, voltamos a rodar, tiramos por mês 70 toneladas de fuligem de, de, do ar. Então a qualidade de vida da, da, da população melhorou, e com isso começamos a fazer propaganda, que é verdade. Se uma empresa que está em RJ consegue fazer, as outras conseguem também. Aí todo mundo foi obrigado a desembolsar dezenas de milhões de reais para colocar também sistemas os seus. Eu adorei, achei uma, uma diversão isso aqui. É igual o jogo, né? Vamos embora, vamos brincar? Vamos brincar. E, o, e isso está resolvido. Quanto tempo mais vocês vão ficar lá? Mais quatro. Ah, não, não, a RJ acaba em agosto, nós temos um contrato até o final do meio do ano que vem e provavelmente, imagino eu, que vai ser estendido, porque nós temos projetos de geração de valor muito grandes lá dentro. Já que você falou do, né, da, de quanto tempo vocês vão ficar na, na Rotávia ainda e quais são os planos para o futuro, vamos falar sobre. Futuro da Excellence, né? Você tem aí está atendendo seis empresas. É, qual é o plano, né? Existe um plano de expansão? Estou entendendo que não, porque você já falou que faturamento não é o não é o cerne da questão, né? E sim. Muito bom. Melhorar a margem, etc e tal. É, qual é o plano daqui para frente para a né? E aí vamos continuar aqui na, na Rotave só para terminar aqui esse esse Tá, qual é o plano para a Rotave e para a Excellence? A gente saindo da, da RJ, que deve acontecer mais 4, 5 meses, fora a questão uh, do, do juiz, uh, é começar a trabalhar junto a bancos estaduais e, e privados a expansão de mais um próximo forno para um outro material, que isso muda a cara do projeto. temos mais Nós temos três fornos para expandir, falando só de expansão de mais um. Então, é um projeto de muito valor a ser gerado. Nós já negamos e no tem, ano passado. E tem um. Desculpa interromper, só tem um plano. Qual é o qual é o momento em que a Excellence não não é mais necessária ou não? Isso provavelmente está na mão do acionista. A hora de ele achar que ele Perfeito. consegue ou não. Né? Ou ou qual é o papel da Excellence nesse novo momento? Né? Por exemplo, de repente num conselho gerenciando os executivos, existe, geralmente esse é o modelo que se adota, né? O pessoal, Max, você pode continuar aqui no conselho, liderando, você põe executivos, e você se controla se... com o teu conhecimento. Quer dizer, você reativa o conselho que você disse que terminava ele Sim, lá isso atrás? Sim, aqui é um conselho executivo atuante que não faça besteira, né então tem esse lado. Da mesma maneira da excelência que eu te falo para as empresas que eu eu acho horrível essa discussão do crescimento do faturamento, né? eu já vi aqui né, eu vou meu plano de faturamento, eu não tenho plano de faturamento, eu tenho o que eu olho todo dia no planilha que eu tenho projetando próximo vários anos, é como é que é a evolução do meu lucro lá embaixo na minha empresa, porque o lucro é o que vai para o meu bolso, não é o faturamento que vai para o bolso, para de ninguém o faturamento vai para o bolso, que vai para o bolso é o lucro, é o dividendo, então, esse sim eu quero ver crescer. E o meu caso, minha empresa, qual é o meu grande recurso, meu grande gargalo? É gente. É totalmente gente. Assim como vocês também são gente. A máquina de vocês são boas pessoas. Né? Então, por isso que eu estou o tempo inteiro peneirando gente. Na hora que eu tiver um banco bom e aparecer um bom projeto, eu engato e cresço. Qual é o momento mais difícil de um projeto para mim? Eu é começo. Quando a empresa está totalmente ferrada. Então, às vezes, seis meses, um ano, um ano e meio para começar por ano no eixo e poder colocar numa altura o um avião. Não é para eu soltar e pegar outro. Então é um crescimento lento, contínuo, só que cada vez que eu pego um projeto ele tem mais valor. É uma empresa maior, que está mais, precisando mais de ajuda e sabe da experiência da excelência. Então o nosso FII também não para de crescer, nossa margem não para de crescer. Mas é uma coisa com estrutura embaixo, com pilar. Tá? E aí você fala de, de procurar gente, você usa a expressão tigre branco. Tigre né? branco. Por quê? São pessoas raras. É um tigre branco é um animal raro de e quais são dele. as características dessa... e essa pessoa ela se faz rara ou ela nasce rara? ela se faz rara ela deve ter um lado que ela nasce como eu já falei que é atitude atitudinal dela isso é dela, e aí ela se faz porque tem gente que nasce com atitude e não usa para nada e tem gente que pega, usa e acrescenta conhecimento e vai buscar desafio né? não é o um medroso, vai buscar o desafio e... e aí tem a chance né, de desabrochar e virar um potencial estagiário para mim com o meu brinco né? a ah eu vou caçar essas pessoas então são pessoas que têm que ter primeiro ah, é muito importante para gente que ela tem um conhecimento de indústria muito forte tem então, o cara cara que vem do, do, do chão da fábrica de um pcp mal um planejamento se o cara logística o cara tem que ter visão da indústria porque a gente só a tua indústria tá ele tem que ter um conhecimento financeiro importante se bem que isso não é o meu maior preocupação porque isso a gente agrega através da minha área de, de back office, em todos os projetos, é padronizado, então a gente, isso aqui te ensina, e ele tem que ter uma habilidade de relacionamento boa para que ele consiga fazer o comercial, porque tem um lado que é o mercadológico, que a gente vai ter que mudar na nossa busca estratégica novos clientes, novos produtos, novos canais, né? então, buscar novos, novos parceiros, a gente vai sair fora de uma parte dos, dos antigos. Só que esse, é, essa veia negocial é a mesma que ele vai usar para negociar com o credor com uma área de compras, com um, um novo item de matéria-prima, a habilidade é a mesma, então novamente variável. Né? O driver é o driver de negociação, então ele tem que ter esse driver. Quem usa na ponta da operação usa na ponta comercial, mais ou menos parecido, tá? Dá para usar. E é isso que eu vou estar dessas pessoas para buscar para mim. Você está treinando ou você está só capturando? Você mesmo faz as entrevistas, não? No começo eu faço e no final eu faço. Né? Eu não gosto de terceirizar para RH a primeira fase porque senão ele pode filtrar uma pessoa que ele acha que não é bom, eu acho que é bom, né? Quem tem, não, você não delega isso. É uma coisa muito importante gente na empresa, você delegar para RH, delegar para Red Hunter. Então eu faço o filtro, deu o filtro, passou, aí eu jogo no meu sócio para eles analisarem e volta para mim novamente no final. Eu, quem quer uma equipe boa, o líder ele tem que puxar as pessoas, ele tem que estar, é o olho dele o filtro da cultura da empresa. Né? Ainda se assim você erra com tudo isso que eu estou falando, processo que ainda então, vou lá, às vezes, três meses, três dias, dá errado mando embora. Por causa de ter... pessoa de 60 e é poucos anos de idade, com baita bagagem. Pusemos, analisamos, pusemos para dentro. Três dias depois eu percebi, não é a pessoa que se vendeu. Né? Eu falo que a currícula é que nem o Word. Aceita tudo, a água só é a parede. Mas ao você analisar na prática o que ela está fazendo, e aí é a minha experiência, fala assim, isso aqui é consultor. Isso aqui não é dono executivo. Fora. Consultor é outro lugar, não é aqui dentro o, o deixa eu só só para para terminar mesmo é, você faz assim tem esse você falou a gente conversou antes aqui você falou que treina as pessoas etc forma e tal, as pessoas. você forma as pessoas Sim. também não é intenção de vocês fazer um curso mais para frente porque eu fico imaginando que deve ter um monte de gente assistindo agora e pensando assim poxa eu toparia ser aluno desse camarada aí é, isso é uma ideia o Tiago é o seguinte Olha, deve ser uma ideia. O que eu tenho já faz anos? Tá? De demanda por curso, por livro, uh, treinamento, assim, é tudo isso que você... As pessoas me demandam muito pelo LinkedIn, pelos meus outros canais de comunicação, uh, pelos meus vídeos que eu faço no YouTube. Né? É um prazer que eu tenho de passar conhecimento, Rodrigo. Uh, eu, eu penso assim, cara, a experiência que eu tenho, conhecimento que eu adquiri na minha vida, o uh, um dia isso vai para baixo da terra. Né? Quanto mais eu puder dividir com gente, melhor. Eu gosto de ensinar, eu adoro ensinar. Hoje em dia, não é um fato. Quem sabe, daqui a 10, 15 anos, que eu parar de ficar tão full numa excelência eu faça isso. Hoje em dia, todo o meu tempo é para formar as pessoas que eu tenho comigo, do meu time e das empresas que eu, que eu atuo. que eu sou professor interno, né? Ao mostrar eu, sou, eu já estou sendo lá dentro. Eu não tenho tempo para fazer para o externo hoje em dia. Só uma última pergunta, só que eu me lembrei de um morning call nosso, você falava, aí uma dica para quem é investidor que não é para olhar para o EBITDA. É bem que você está longe de mim, né? <laughs> o EBITDA é o que levou muita empresa para onde está, para o buraco. Por quê? Explica isso. Só, so, só, so, so, calma aí. Vamos, vamos colocar todo mundo na mesma é. página aqui. O EBITDA é o que a gente chama de lucro antes de imposto, antes é, de forense taxas de depreciação, seja, imposto, juro, depreciação, depreciação e, amortiza e a, amortização. amortização. É, é uma, uma Proxy, tem, um, de gestão tem gente de que caixa gosta, operacional. Isso, de gestão de caixa é? operacional que você não concorda. Não concordo. Queria que você explicasse isso. Bom, primeira coisa, né uh, quando você tira, o, você fala, ah, eu estou fazendo debidar porque não, é efeito é caixa, porque a depreciação não tem efeito caixa, porque você é pagou lá atrás. Então, eles gostam de usar isso assim como uma proxy de gestão de caixa. Mas quando você olha o D, o D é a depreciação do ativo que você usa para o seu dia a dia, para fazer o seu negócio. A parcela, né na curva linear que você usa. É como você falasse assim, olha, eu não vou olhar o D, eu tenho companhia aérea, mas eu não preciso de avião. Ah, tem uma companhia de aviação, mas eu não preciso de ônibus. Ah, tem uma companhia de construção, mas eu não preciso de equipamento. Você tem que ter, você tem que analisar esse custo, apesar dele não ter a equivalência de saída de caixa. Mas estrutural de custo tem, senão você vai precisar ficar errado para começar. Né? Ah, o I é outra coisa que eu brigo. O I eu também gosto de olhar para cima. Os juros. São estão em dois tipos de juros. Né? Você já viu uma empresa que não precisa de capital de giro, financiamento, para financiar suas atividades? Então, por que, que isso é uma atividade financeira? É, é o braço financeiro para financiar a operação. Então, a empresa tem que ter isso. Nos meus instrumentos financeiros, o juros está sempre para cima. Está para cima. Porque é como eu falando, eu não preciso de estoque, eu não preciso financiar prazo. Não, preciso... não é verdade. Eu não preciso de dinheiro para fazer investimento. Não é verdade. O investimento é para o negócio. Então, assim, eu preciso do ir, ele sobe. Ou eu não tenho, eu tenho variação cambial, ativa e passiva. Mas eu faço isso porque eu tenho uma decisão de importar, exportar, etc. É uma decisão gerencial do negócio. Tem que subir para você ver o impacto. Então, na hora que você coloca tudo isso para dentro e analisa, o que sobra é totalmente diferente do debidar. O debidar é muito maior. Nossa, tem 30% de debidar, 25% de debidar. Quando você vê a margem final, tem dois, tem três. Mas isso aqui não paga o negócio. Né? será que eu estou precificando corretamente ou estou precificando de uma maneira onde o EBITDA parece bom? Estou ganhando market share, estou fazendo faturamento, mas aqui embaixo por que estou me dividindo e entrando no buraco? Por isso que eu não gosto de LIBDA, né? por isso eu gosto de olhar o custo completo inteiro. E você é um investidor também, né? na pessoa física? Jamais em bolsa, já discutimos isso, isso muito. Isso você né? já falou? Eu sou um investidor. Hoje em dia estou muito em renda, renda fixa equivalentes, né? onde hoje, hoje, hoje o que você mais tem é disponível é debentures. Né? Porque LCI, LCA, cracker, é, tudo aquilo que já sabe só está vindo abaixo porque o, a, o, o lastro de investimento imobiliário ou agrícola para quem estava pedindo o instrumento não era adequado, aquilo era só para financiar uma dívida que ele tinha né? e chamava de LCI, LCA. E mesmo quando você vê debenture, você tem que tomar muito cuidado. Eu falo isso muito com meu, o meu finance de Vice, aconteceu semana passada. E veio, eu vou falar de novo. Eu me ofereci um fundo super legal com um baita retorno da BR Mouss e da Allianz Sonai né? Pô, isso aqui tá legal, analisei, tomei cuidado pra você. assim, cara, você não, não lê notícia, não? Os fundos Private Equity, todo mundo com shopping, todo mundo mal, juntando, que não tá conseguindo, loja vazia, tá dando retorno, galpão logístico. Não, isso aqui é bom, não sei o que mais. Da XP. Não entrei. <laughs> o que aconteceu com a Polishop? Pediu tutela ah, emergencial. O que aconteceu na semana seguinte? O shopping entrando contra ela, porque tava com a loja sem pagar nada. Quem tava atrás? A Line, Sisonai, BR Malls. Fundamento. Vai ter problema na sua alavancagem, na sua, no seu pagamento do seu, do, das suas debêntures. Tem que tomar muito cuidado hoje em dia, Rodrigo. Tá aí. Max Mustrange. Max, muitíssimo obrigado novamente por mais uma vez ceder o seu tempo aí para mim, para essa conversa aqui no Sala Antagonista. Eu que agradeço. Vamos lá, gente. Esse foi Max Mustrange, CEO da Excellence Gestão de Turnaround e Reestruturação, falando um pouquinho como tocar esse negócio e como ressuscitar empresas, né? A reestruturação é quase uma ressuscitação de empresas. Então se se você gostou, fique com a gente, o Sala Antagonista vai ao ar toda segunda-feira às 20 horas, a gente tem um episódio novo, então toda semana tem uma pessoa nova aqui, uma história nova e um jeito de fazer negócios novo para vocês aí aprenderem também. Beleza? Até a próxima.